Natal. Uma pesquisa realizada pelo Procon da Assembleia indica uma grande variação nos preços de produtos da ceia de fim de ano. O consumidor deve ficar atento e pesquisar, já que a diferença entre um mesmo produto pode chegar a mais de 200%. Olha só. Quem vai às compras para a ceia quer aqueles alimentos típicos da época, que deixam os pratos com cara de Natal. Muita fruta cristalizada, né? Nozes, amêndoa. O problema está no preço, ou melhor, na variação dele. Segundo uma pesquisa do Procon Assembleia, o quilo da castanha de caju torrada, salgada, vai de R$ 65 a R$ 174. A uva passa clara custa de R$ 17 até R$ 49 o quilo. Já o do damasco sai por R$ 30 em algumas lojas pesquisadas e R$ 84 em outras. E o abacaxi cristalizado varia de R$ 32 até R$ 99 o quilo. O produto que está no topo da lista é bem conhecido da gente e também é versátil nas receitas na cozinha. É o amendoim salgado. O quilo dele pode ser encontrado de R$ 19 até R$ 59,00. Uma variação de preço que chega a casa dos 215%. É, abuso, porque não tem necessidade disso, né? Você tem que olhar bastante. Porque senão... Nossa dança. Mas por que será que os preços mudam tanto? Pode ter um problema de qualidade, então os produtos, embora sejam muito próximos, sim, existe diferença de qualidade, de tamanho, embalagem que está sendo entregue. Então existe diferenciação, mas mais importante que isso é onde está sendo ofertado. Por exemplo, um bairro onde a classe tem uma classe de renda maior e existe um mercado único nesse mercado, então vai existir um excesso de demanda e possivelmente o preço vai ser bem maior. Por isso, vão aí as dicas para garantir uma ceia farta e sem pesar tanto no bolso. Terá que fazer uma boa pesquisa, vai ter que andar um pouquinho e, mais importante, talvez saber aguardar, não ser influenciado pela primeira oferta. O próprio lojista, primeiro ele testa quanto que está acontecendo de demanda para aquele produto e ele pode ter um problema como esse ano, em que o mercado está pouco aquecido, pode-se esperar que talvez os preços venham a cair dentro do mês. Ô, gente, a ordem continua sendo pesquisar. Valeu, galera.